Aí você acorda com uma vista dessa aqui no rancho. E hoje nós tá com o homem que pega os peixes, ó. Papão pegou um dourado, hein? Chuva forte, menino. Beleza? Vou esperar vocês lá, hein? Tá joia, vamos marcar. Olha o tamanho. Aí saiu fritinho. Aí, moçada, ó, lambari frito. Bom dia, galera. Começando nosso segundo dia de pescaria aqui no Rancho Alegre. Quem não viu o vídeo anterior, ó, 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 saindo aqui da casa, olha. Aí você acorda com uma vista dessa aqui do rancho. Ei, gente. É top demais. Som brabo, hein? Agora é 6 horas da manhã. O Raul Sorano disse que chegaria, disse que vem, né? Ele marcou pra chegar esse horário. Aí eu levantei, vou lá no portão agora pra ver se ele tá por lá. Vamos dar uma pescada boa hoje. Aí, moçada, estucando aí, já recebendo a gente logo de manhã. Aqui o bom do Rancho Alegre é que já tem a rampa, então o barco já fica ali na água, né? Pra tirar também já tá aqui do lado. Olha o ranchão aí. Vou lá no portão agora ver se eu encontro o Raul lá, ver se ele tá por lá. Moçada, o Raul deu, eu liguei pro Raul, né? O Raul deu uma atrasadinha lá. Aí ele ia chegar, tinha combinado de chegar aqui às 6. Aí disse que ia sair de lá agora às 7. Ele é de Novo Horizonte. E eu, como não sou de ferro, o manchão tá aqui. E eu tô aqui pescando. Coisa boa, hein? Armei uns fígados aqui, umas massas. Vamos ver, né? Sai alguma coisa. Ou tá dormindo aí. O Natália tá lá, capotado. Eu tô aqui. Aí que puxa um peixe aqui, né? Já faz a gimi, já logo cedo, café da manhã. Vamos ver. Aí, moçada, o Raul chegou. Tô indo lá pra porteira agora pra abrir pra ele. Pra entrar aqui tem uma porteira. E vamos nós. Ó, o ferão lá, ó. Trocou a mãe de todos. E aí, Raul? Como é que tá? Fãzinho? Quanto tempo, hein, bicho? Quanto tempo, hein? Bom? Mas olha, tá marcando a pescada. Então, bora lá. Vamos na água, moçada. Uhul! Não, pera! Chegamos, moçada. Olha o lugarzão top, ó. Vocês já conhecem aí, né? Barranco Vermelho. E hoje nós tá com o homem que pega os peixes, ó. Ah, propaganda. Hoje vai sair peixe bruto. Hoje tem que vir, né? Não, hoje vai ter que sair. Não tá com a bexiga. Trouxemos o Raul aí, pra quem não conhece, já escreve lá no canal Raul Sorano. O canal é top mesmo. O canal é gigante, valeu, né? Nós é uma formiguinha. E vamos atrás dos peixes. Já esquei aqui, já até peguei a blusa. E vamos ver o que que sai hoje. Hoje vai sair peixe bruto. Chuva, moçada, vamos correr dela. Vamos ver se nós achamos um lugar para esconder ali, porque senão o negócio vai frio e chuva, aí não dá. Deu água, trouxe a chuva junto. Aí, moçada, escondemos aqui, ó. Ó a chuvinha mais ou menos que tá dando. Já armei uma vara ali. Raul tá tentando um piau. Tira um aí, Raul, pelo amor de Deus. Para, bicho. Ela vai ficar com fome, só tem uma bolacha aqui e esse milho velho azedo. Ai, ai, ai. Tamo morto, moçada. Que frio e chuva e rolo e nada de peixe. Mas vai sair, vai sair. Bota fé aí que sai, ó. Ó, tá tudo traiado. Aí, meu, tá bom aqui. Olha lá, rapaz, olha. Meu Deus do céu, gente. O pão pegou um dourado, hein? É nada. Ô, bichinho! Ó! Ah, filho! Aqui é diferenciado. E olha, 5-14 sem nada, bicho. Meu Deus do céu. Tá o passaguazinho, né, sabe? Se eu tentar tirar ele aqui, às vezes ele pula ali. Vai levar embora. Olha lá, bicho. É nada. Ó, ó, ó. Sim. Mas pelo menos tá fora. Ah,
Yeah! Bem pertinho. Oh, olha lá, já soltou, já soltou. Já, aí, ó. Tô falando? Olha, já tá liberada. Enroscando coisa. Meu Deus do céu. Olha aí, bicho. Aí, moçada, ó. Douradinho. Aê, coisa boa, hein? Olha que chique. Bonito demais o bicho, hein? Segura aí pra nós tirar uma foto. Vamos lá. Aí, pessoal do Instagram, ó. Primeiro douradinho, ó. Oh. Que chique. Foi só parar a chuva, hein? É, eu falei que oxigena a água, Raul. Eu falei. Aí, pessoal. Aí, moçada. Fala aí, Raul. Pode fazer as honras aí. Aí, soltou o douradinho. Chique demais, ó. Pesquei com o Júnior Zanqueta. É assim, né, Júnior? Aí é diferente. Vai embora. Valeu. Valeu, valeu. Dá uma olhada, pessoal, pra vocês verem, ó. Chuva forte, menino. O Júnior me emprestou a capa. Dá uma olhada, me emprestou a capa, tava bom. Aí, moçada, chegamos no rancho. Deixa eu limpar aqui. Aí, ó. Acho que tá dando pra ver aí. Chuva, chuva, frio. E diversão garantida. Olha o lugarzão aí, ó. O bom de você estar num rancho assim, ó, é que mesmo você estando no rio, começa a chover, você tem onde se esconder rápido, né? Dá pra você vir e parar. Agora vamos fazer um almoço. Aí acho que o Raul vai embora já, porque tem uma festa hoje, né, Raul? Um casamento. Tem um casamento pra ir. Tem que ir lá. Aí ele vai pra esse casamento e nós vamos ficar aqui. Vamos, nós só vamos embora amanhã. É, você é padrinho? Não. Feito, Raul. Ô, Júnior. Valeu, meu até irmão. Até mais, até a próxima. Obrigado pela recepção, desculpa de qualquer coisa aí. Tranquilo. Nós estamos juntos. Beleza? Vou esperar vocês lá, hein? Tá joia, vamos marcar. Vamos, hora que você tiver um dia de boa lá, você avisa e a gente parte pra lá. Faz um... Aí, noite, fechou, tá fechou. Pertinho. Beleza. Obrigadão, Raul. Valeu. Valeu. Vamos marcar mais. Vamos ver com o cara se ele não topa nós fazer um encontro aí. Fechou. Ah, fechou. Beleza? Fechou. Valeu. Valeu, Raul. Aí, moçada. Raul foi embora. Agora é 14h. Ele veio, chegou aí umas 8, 9. Pescamos um pouco, saiu douradinho. E ele teve que ir embora porque tem um casamento lá. Então, vou voltar pro rancho. Vou ver com a Natália se ela topa e fazer uma pescaria ainda hoje. E vamos ver, né? Se ela topar, eu vou pra água. Agradecer o Raul, né? Raul de novo aí, tá dando essa força pra mim aí. Porque quando ele vem, o canal cresce bastante, que é um cara grande, gente boa. Então ele sempre tá indicando o nosso canal aí. E eu faço questão que vocês entrem lá no canal dele também. Quem não é inscrito no canal dele ainda, se inscreve lá. O canal é top, o canal é gigante, né? Tem mais de 70 mil inscritos. É um dos maior canal do estado aqui de pesca. Ele tá sempre pescando aí. Não tá pegando muito peixe agora, porque também ninguém tá pegando aqui na região. Tá muito frio mesmo, chuva, frio, e aí não sai peixe. Mas o canal dele é top. Então se você gosta de pesca e tá no meu canal, vai lá no canal do Raul também, se inscreve no canal dele, beleza? Vamos lá pro rancho. Aí, moçada. Raul foi embora, levou a chuva com ele. E agora... vamos pra água. O Raul foi embora e a chuva foi junto. Olha o solzão saindo bonito, ó. Ô, lasqueira. Vamos atrás dos peixes. Vamos ver se nós encontramos uns piau lá pra cima. Aí, moçada. Paramos aqui, armei umas telescópicas. Ó o brutão, ó. Olha o tamanho. Mas vou falar para vocês. Ó, acho que já foi uma 189 fisgada em vão. E saiu bruto. Olha aqui, tem uns bigatos aqui, ó. É pôr na água e puxar. Pôr na água e puxar. Mas não tira, eles são muito ligeiros. Põe no viveiro aí, Natália. Quando nós fazemos um frito dele depois. Nós já junto com essas iscas aí faz um frito. Dá bom, hein? Escorregou a mão, a vara. Hum?
que esse tempo pega nós. Hã? Aí, moçada, ó. Que boca quente, fi. Isso aí enroscou no farpado, lambari. Põe aí, rato frito. Esse já é o décimo que nós pega, moçada. Moçada, ó o tempo que tá chegando aí, ó. Tempo feio mesmo. Vamos carregar as coisas aqui e partir, porque senão não vai tomar chuva. E ó, vocês acham que tá calor, né? Ó, ó a blusinha que a Natália tá. E ó eu. Vê se tá... Olha aqui. Isso aqui é pura espuma, pura... parece um edredom. Frio pra caramba mesmo e chuva, se pegar agora vai doer, hein? Então vambora. Conseguimos chegar a tempo da chuva, moçada. Olha, olha isso, olha isso. Deus, o livro já tá branco ali. A chuva tá chegando. Vai rapidinho aí, Natália. Pra dar correr lá. Tirar as coisas rápidas aqui. E o bom de você tá no rancho, na beira do rio, é isso, né? Dá tempo pra você fugir. Se nós tivéssemos com o carro aí pra descer, guardar as coisas, já era água na cabeça. E eu já vou mostrar a chuva pra vocês. Deixa eu pôr a câmera aqui. Tô tirando as coisas aqui ainda. E a chuva já começou a cair. Ai, meu Deus do céu. Tentar tirar rápido, senão encharca, estraga chumbo, estraga carretilha. Estraga carretilha, estraga todas as coisas. Chegou. Ui! Vai dar tempo de sair seco ainda. Segunda chuva no dia, moçada. Aí não dá não, né? Ai, ai. Eu peguei. Só deixei esse telescópico. Ai. Olha, mandou água agora, hein? Olha lá o doido. Aquele azul. Bora! Olha lá. Tem maluco pra tudo, moçada. Tem maluco pra tudo. Pescador é tudo doido. Olha, olha aí, ó. Eu falei pra vocês que eu ia mostrar a chuva. Ai, ai. Se não é o rancho, nós tava é morto. Ai, é gostoso demais. Esses dias assim, é o melhor dia que tem, né? Não tem boca. Você tá louco, é massa demais. Olha, olha isso. Já começou a goteirar aqui tudo. Ai, gente. Opa. Essa já molhou cedo. É. Show, moçada. Show. Olha lá, nós ficamos. Agora dá pra tomar um banho quentinho. Pôr uma roupa e ficar sossegado. Os lambaritas lá no viveiro. Vou ver se vai animar para pegar esse. Fazer um frito daqui a pouco. Escureceu, ó. E vai sair o fritinho. Pegamos uns lá na boca do riozinho lá, onde a gente tava pescando aí. Eu filmei pouco, porque lambari você bate e já tira, né? Então eu filmei um pouquinho só. Mas garantimos um frito, ó. Deu bom. Dá um limãozinho rosa agora para dar aquele cheiro no bicho. Depois nós vamos pôr uma pasta de alho aqui, ó. Um pastinho de alho. E sal e farinha. Óleo. Aí, moçada, ó. Lambari frito. Deu uma fritada boa, hein? Saladinha de tomate e pepino. E estamos encerrando por aqui. Agradecer de novo ao Vitor por ter convidado a gente para estar conhecendo o rancho aí. O rancho é top mesmo. Vou deixar o contato do Vitor na descrição do vídeo. Tá passando aqui agora na tela aqui também. Tá? Então quem quiser, Rancho Alegre, Rio Viema, Ponte Nova Andradina, que liga aí Viema, né? Ponte de concreto. O lugar é top. Não tá bom de peixe agora porque tá frio pra caramba, né? Então, mas aqui tem época que pega muito peixe. Eu não sei se tem vídeo aí no meu canal pegando pintado, pegando barbado. É bacana demais. É coisa de outro mundo mesmo. Vale a pena, dentro do rio, dentro da água. Então, mais uma vez, agradecer vocês que acompanharam aí. Agradecer o Raul por ter vindo também. E mandar um abraço também pro Jonathan, que ia vir e não deu pra vir. Mas vamos marcar outra mais pra frente aí. Vai dar pra estar todo mundo junto. Beleza? Abraço. Se você gostou, não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever. E vamos com tudo, que semana que vem tem mais. Valeu, tchau!